subir isso. Pra subir tanto. É um trem. Ai, meu ouvido tá doendo. Olha o tempo. Vai, faça. Do meu ouvido. Minha também. Ele tá vindo com toda a cidade. Nossa, olha isso, Bel. Vem, vem, vem. Olha o caminho. Olha o caminho. Oi. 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 Oi.
machucar? Não. Oi? Ele podia vir aqui arranhar. Ah, não, aqui tem um cerca elétrica. São três! Aquele sim que é uma foto. Eu vou ver aqui, tá bom? Vamos. Tá pra cá.
Thank you.